A Assembleia Legislativa realizou na quinta-feira, 30 de setembro, uma sessão plenária especial em reconhecimento aos serviços prestados pelas igrejas evangélicas de Santa Catarina durante a pandemia da Covid-19. A celebração foi proposta pelo deputado Sérgio Mota e aprovada por unanimidade na LESC. Eu quero que todos os homens de Deus, pastores, líderes das igrejas se sintam. Nesta noite, honrado. Como Paulo fala aos romanos, conformosos são os pés daqueles que anunciam as boas novas. Então, mais do que justo honrar cada um dos senhores que nesta pandemia deram a vida. Diante de um plenário lotado, o deputado Sérgio Mota entregou 34 homenagens a líderes evangélicos de Santa Catarina. Representando os homenageados, o pastor presidente da igreja Embaixada do Reino de Deus, Michael Abud, proferiu algumas palavras em agradecimento. E é essa beleza da igreja. Quando a igreja chega a um lugar, através do poder do Evangelho, ela transforma pessoas, mas ela muda o ambiente, ela muda o ecossistema. Não é o mesmo lugar. De antes, após ser instalado, uma igreja. Em seguida, o prefeito de São José, Orvino de Ávila, se manifestou em apoio às atuações das igrejas durante a pandemia. Nunca restringi em uma vírgula o, o procedimento da, das regras sanitárias que, no momento, passaram para as prefeituras, por entender, e graças a Deus eu estava certo. De que se existia alguma coisa que precisava ficar aberta, e eu sempre disse isso, se tivesse que fechar tudo, mas as, a última teria que ser as igrejas. O vice-prefeito de Florianópolis, Topazio Neto, também esteve presente na sessão e destacou a importância religiosa na retomada econômica de Santa Catarina. Nós temos um desafio grande da retomada econômica, da geração de emprego e renda que tanto assusta a todos nós temos feito um trabalho em Florianópolis forte nessa área e gostaríamos muito de contar com os senhores também nesse campo. O trabalho dignifica, a renda sustenta e as pessoas vão sair da pandemia muito mais fortes. Por último, foi a vez do secretário de Desenvolvimento Social de Santa Catarina, Claudinei Neymar, se pronunciar. Ele reconheceu as igrejas evangélicas como pilares sociais no estado. O maior parceiro do Desenvolvimento Social de Santa Catarina chama-se as igrejas evangélicas que têm estado colado com o desenvolvimento social, ajudando com cesta básica, com assistência de orientação espiritual. Isso tem facilitado muito o trabalho da assistência social em Santa Catarina.